Olá para todo mundo. Welcome, sejam bem-vindos. Estamos na nossa aula 39.1, que vai trazer outro tema. Quer dizer, o mesmo tema de futuro, porém outro tipo de futuro. A gente vai ver o futuro com going to. Que é um futuro mais imediato. Bem facinho, bem simples, só que a estrutura muda completamente do futuro com will. Let's begin. 39.1 e aí a gente está com a aula sobre futuro ainda, porém futuro com going to. Vamos ver a forma affirmative, negative and interrogative forms, formas afirmativa, negativa, interrogativa. E temos a pergunta aqui do nosso title, do nosso título que é What are you going to do? Que você vai fazer? Agora sim, agora se vai, vou, vamos, faz mais sentido aqui para o going to. Porque ele é esse futuro mais imediato. O que a gente tem mais certeza? Ao contrário do futuro com o que a gente não tem tanta certeza, basicamente é assim a diferença dos dois. Mas na verdade, como eu, como eu comentei com vocês lá na aula do, do futuro com o eu, o eu também é usado para outras situações. E o going to, ele é aquele que você tem mais certeza, se for comparar um com o outro, você tem muito mais certeza quando usa o going to. E olha só, é, hoje a gente tá faltando, tá faltando nossas habilidades hoje, hoje tá sem habilidade aqui, mas vamos começar. A aula de hoje, what are you going to do? é a pergunta que... Eu fiz lá no título da aula. Então, quando a gente faz essa pergunta, eu quero saber o que você vai fazer. Porque eu estou falando sobre you, você, certo? E aí perceba que a estrutura de going to vem uma pessoa aí que vocês conhecem bastante. Quem é ela? Esse aqui. E quem é ele? É o to be. Todo mundo está reconhecendo essa palavrinha, porque já estudou várias e várias vezes, talvez nem aguente mais, mas acredite que é uma palavra muito usada. A palavra não, mas que é uma questão muito usada, que é o verbo to be. Por mais que você fale, não aguento mais estudar o verbo to be, não aguento mais ver, ele vai aparecer em diversas questões, como a, a inclusive no futuro. Ele vai aparecer no futuro com going to. Então você vai fazer o uso do que? Do to be, querendo ou não querendo, para fazer ver palavras phrases, perdão, no futuro. What are you going to do? O que você vai fazer? Temos aqui a resposta. I'm going to travel to London. Eu vou viajar para Londres. Agora eu já estou usando outro verbo aqui, to be, porque eu estou usando a primeira pessoa do singular. E aí vai mudando de acordo com o pronome pessoal que eu estou usando. Perceba que a estrutura de going to permanece a mesma. Going to aqui. Going to da mesma forma aqui. O que muda é o verbo principal também. Além do verbo to be, o verbo principal vai mudar. Aqui eu estou falando de fazer, do. E aqui eu estou falando de travel, viajar. What is he, is he going to do? Que ele vai fazer. He's going to eat junk food. Ele vai comer, eat, que é o verbo junk food. São aquelas comidas. Uh, que não tem muito valor nutricional. Aquelas comidas como. Temos aqui a imagem do, das batatinhas do McDonald's. E esse tipo de comida aí, a gente já viu esse vocabulário de junk food. What is she going to do? O que ela vai fazer? She's going to read Harry Potter. Ela vai ler Harry Potter. Ou então, Harry Potter. É, porque eu não sei fazer, obviamente. É... Como é que fala o, eu não sei falar com inglês britânico, que eu acho muito difícil. Mas o Harry Potter ele é britânico ele vem é lá da Inglaterra. She's going to read Harry Potter. Ela vai ler o livro do Harry Potter. What is it going to do? Agora eu estou falando um exemplo usando um animal, que é o um horse, cavalo, e eu estou falando sobre it. Este que é usado para objetos, coisas, animais. Estou me referindo ao cavalo. Se eu quisesse colocar a palavra cavalo no lugar desse pronome pessoal, poderia, é, porque afinal de contas está fazendo referência ao cavalinho, cavalinho que está aí, aparecendo para você, tá? It is going to neigh. Significa o quê? Vai relinchar este animalzinho aí, it is going to neigh. What are we going to do? O que nós vamos fazer? Nós, o que nós vamos fazer? What are we going to do? We are going to watch a movie. Nós vamos assistir um filme. Nós vamos, we are going, nós vamos, we are going to We're going to watch a movie, assistir um filme. Perceba aí o que, que aconteceu aqui. Perceba que eu estou usando esses meus verbos para fazer a pergunta e para responder, né? Cada, cada situação eu estou usando um verbo. Aqui eu usei o verbo watch, aqui eu usei o verbo nay, aqui eu usei a, a, o verbo read. Aqui eu usei o verbo it e esses verbos percebo que eles estão na sua forma base e acompanhados do to. Lembra que eu falei para vocês que para deixar um verbo no infinitivo, esse verbo ele basicamente precisa da presença do to logo depois do verbo. Então nós temos aqui to watch, que é o verbo assistir, to watch, assistir. E aí eu uso essa questão com to para deixar o verbo sem conjugação. E aqui é o que acontece. We are going, we are going. Nós vamos to watch, to watch. Assistir. Perceba esse final, não tem conjugação o verbo to watch. Ele não tem conjugação. Então, para usar com o futuro com going to, eu vou precisar desse to, sim. Só que cuidado, porque esse to já faz parte da estrutura do going to. Então eu falo futuro com going to. Então já uso esse to bem que com essa estrutura, né? Já uso com, com ele. Então o verbo que vem depois ele não vai ser preciso. Você repetir esse to, que é uma coisa que pode acontecer. Por exemplo, we are going to, to watch a movie. Disse que eu estou falando repetir essa palavra. Não faça isso. Então, esse to já tá aí justamente para deixar esse meu verbo é, com a questão do infinitivo sem conjugação. What are you going to do que você vai fazer? We are going, ou seja, vocês, né? Porque aqui a resposta é com nós, então aqui a pergunta é vocês. We are going to throw a party, nós vamos dar uma festa. Throw a party. Então essa estrutura de throw. A party é dar uma festa. What are they going to do? Que eles vão fazer ou elas vão fazer. E aí, nós estamos falando ainda de animals, animais, estamos falando de animais aqui. Só que eu uso they porque não tem plural para it. O plural para it é o they, tá? também é usado para pessoas. Então estamos falando desses bugs aqui, desses insetos. Então, eles, os insetos are going to climb a tree. They are going to climb a tree. Eles vão o quê? Escalar aí uma, uma árvore. Subir e escalar uma árvore. What are you going to do? O que você vai fazer? Agora é você porque a resposta é eu. Então se é eu aqui, então a tradução seria você. I am going to dress my uniform. Eu vou. Vestir meu uniforme. I'm going to dress my uniform. What are you going to do? O que você vai fazer? What are you going to do? I am going. Eu vou. To sit at my desk. Sentar na minha carteira. Mas não é carteira que você coloca na, no bolso, não. Você vai sentar na carteira, que é aquela junção de cadeira com, com mesa que tem nas escolas. At my desk. Justamente isso aqui que nós estamos vendo na imagem. I'm going to sit at my desk. Eu vou sentar, sit. Verbo sentar, to sit. Sentar. Na minha carteira. What are you going to do? Que você vai fazer? Aqui temos a atenção de dizer que a gente vai o quê? É, apontar o um lápis. I'm going to sharp my pencil. I'm going to sharp my pencil. Eu vou apontar, to sharp, apontar my pencil, meu lápis. What are you going to do? Que você vai fazer? I'm going to clean my glasses. I'm going to clean my glasses. Eu vou limpar to clean limpar meus óculos my glasses. What are you going to do? Ou então, eu vou até já falar aqui para vocês, neste slide, uma forma muito mais prática e muito mais usual. Você não vai ouvir eles falando muito essa questão do going to, going to. Eles preferem falar da seguinte forma. What are you gonna do? Gonna. Usando essa expressão, expressão, eu sou ótima em fazer novas palavras. Expressão que é a seguinte: Gonna, gonna. Então, esse gonna é a mesma coisa que going to, só que é uma forma Contracta dessas duas palavras ficando gonna, G-O-N-N-A. Muito mais prático de se falar assim, muito mais fácil, certo? Então, se você já ouviu essa palavrinha em alguma música, em alguma série, algum filme, com certeza já ouviu, é a estrutura de going to, tá? Então, perceba a diferença. What are you going to do? What are you gonna do? Tá? Só que a, a questão é o seguinte: quando a gente mostra esse gonna, tem que explicar o seguinte. É bem informal, tá? Toda questão de contração é informal. Então, já sabe que se for usar, vai usar em contexto informal. Uh, e ele tem esse som de gana, gana, gana. E você perceba também a seguinte situação: você já colocou o going to aqui. Então, na hora de falar, cuidado para não falar. Por exemplo, se for falar essa frase, what are you gonna to do? Não repita o to, porque o to já está aqui. Ele já está aqui. É a junção do going to. Então ele já está aqui. Então acontece muito isso, tá? Mesma coisa na hora de responder. I am going to pay attention to the teacher. I am going to pay attention to the teacher. Eu vou prestar atenção, uh, eu vou prestar atenção no, prof, é, no professor. Aí você tem essa estrutura I am going to que eu posso transformar ela e fazer ela ficar de uma forma mais prática. Qual é a praticidade? Juntando verbo to be com pronome pessoal, posso fazer isso. I am vai ficar I'm, I'm going to vai ficar Gonna. Gonna. Então, I'm gonna pay attention to the teacher. I'm gonna pay attention to the teacher. Fica bem mais fácil de falar. I'm gonna, I'm gonna do que I'm going to, I'm going to. Aí você também pode falar, ah, mas eu não quero contrair o verbo to be com pronome pessoal. Você pode falar, I am gonna, I am gonna. Ou então eu só quero contrair o verbo to be com o pronome pessoal, mas não quero contrair o going to. Então você pode falar I'm going to. I'm going to. Tá certo, você pode fazer como você quiser. Pode contrair os dois, pode contrair só um, só outro. Isso você escolhe. Isso é uma questão pessoal. Beleza? What are you going to do? Or what are you gonna do? I'm going to, to tips. I'm going to munch some chips. I'm going to munch some chips. Ou seja, você pode muito bem também falar I'm gonna ou I am gonna ou I'm going to. Aí você que escolhe. Munch. Eu vou mastigar alguns salgadinhos. Chips. Tudo bem? what are you going to do or what are you gonna do i am going to wash my hands eu vou lavar as minhas mãos eu vou lavar minhas mãos what are you going to do o que você vai fazer i'm going to take a bus eu vou pegar um ônibus i'm going to take a bus então, quando você fala assim, vamos supor que você está ali, você está a uma quadra do ônibus. Daí, você está andando e uma pessoa te pergunta, Hey, what, what are you going to do? O que você vai fazer? Aí, você fala, I'm going to take the bus. I'm going to take a bus. Aí, você fala, Eu vou pegar o ônibus. Você está a uma quadra, o ônibus está bem ali. Então, é uma ação que já vai ser completada, porque... É futuro, mas você está alguns passos de concretizar ela. Você tem mais certeza de que você vai concretizar. Chances de alguma situação acontecer e te impedir de entrar nesse ônibus são bem pequenas. Alguma adversidade aí, alguma situação adversa, realmente bem pequena de, de acontecer. Por isso que eu opto por usar o GOINTIO, que é um futuro mais certo. É só um exemplo esse aqui. Claro que você também pode falar de coisas mais distantes, mas deixando bem claro que é algo mais certo. What are you going to do? O que você vai fazer? I'm going to chit chat with my friends. I'm going to chat with my friends. O que é isso? Eu vou jogar conversa fora com meus amigos. Conversar. Chit chat with my friends. Bem até papo aí. What are you going to do? O que você vai fazer? I'm going to do my homework. Agora sim. Eu tô usando essa questão do, do, do aqui, porque eu tô perguntando o que você vai fazer. Fazer, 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 fazer. Aí temos várias ações. A gente falou sobre é, eat, comer, wash, lavar. Take, que é a questão do pegar o ônibus, agora a gente tá falando sobre fazer também, agora na resposta do, só que my homework, minha atividade. I'm going to do my homework. I'm gonna do my homework. I am gonna do my homework. Aí você escolhe a forma que você quer falar. Então, nesse momento alguém te pergunta, what are you going to do? Eu estou pegando meu lápis e eu sei que daqui a cinco minutos eu vou começar a fazer minha atividade. I'm going to do my homework. Ou então nesse momento mesmo, estou aqui, ó, vou fazer minha atividade. I'm going to do my homework. Simple future com to be going to. O que, que é isso? Primeiro que to be você já sabe. To be ou verbo to be. Você vai usar os três verbos to be do presente aqui. Going to estrutura do futuro. Então usamos o futuro going to. To be going to. Quando queremos expressar a ideia de que estamos falando de futuro que é quase certo que aconteça, é uma coisa mais certa. E a gente também utiliza para falar de eventos que temos certeza que irão acontecer no futuro imediato, pois há evidências claras sobre isso ou para expressar planos e intenções. Aí aqui she's thinking, ela está pensando, ou oh, ela come junk food? Or ela come fruits, né? A coisa mais saudável, mais healthy. Aí ela pensa, aí she's going to have lunch. Ela vai almoçar, só que ela ainda não decidiu qual dos dois que ela vai comer. She's going to have lunch. Ela vai almoçar. Para fazer frases com simple future to be going to, é muito simples. Você precisa do to be formas. As três formas do verbo to be no presente. Porque nós estamos falando aqui de, de futuro, né? Então, vai fazer alguma coisa no futuro. Você vai usar aqui o verbo to be no presente, ainda assim, going to e o verbo principal. Então, esse going to ele é fixo. Ele vem para todas as frases. Ele é fixo. Não deixa de vir em nenhum momento. Claro que você deve, ter, deve estar pensando aí, talvez um ou outro aluno deve estar pensando, ué, mas assim, a gente estudou sobre esse ING, e eu aprendi que esse ING, ele dá essa ideia de ando, ando indo, no final dos verbos. Go é um verbo, então going não seria, o verbo ir não seria indo, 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 sim, going é indo. Né? Só que aqui a gente vai falar com essa tradução de vai, vou, vamos, a gente falando de futuro. Certo, claro que ing significa isso, mas aqui neste contexto, neste contexto de futuro, você vai traduzir para vou, vai, vamos, dependendo do pronome pessoal que você estiver usando, se é singular ou plural. Então temos aí simple future to be going to na forma positive, na forma positiva para você deixar ela no, no, no na afirmação, você precisa de sujeito desses aqui que são pronomes pessoais ou o nome o nome de alguém verbo to be no presente que tá aqui tudo contraído mas vocês viram lá então esse verbo to be aqui todas as as minhas as minhas as minhas questões lá foram com I I I am I am I am praticamente né só teve um com eu acredito que não teve nenhum com X, não lembro de qualquer forma, eu vou colocar o verbo to be aqui de todos sem ser contraído. Então, aqui nós estamos falando desse verbo to be, aqui nós estamos falando deste, e aqui nós estamos falando deste, que é usado com a terceira pessoa do singular. r s Então, I'm going to travel the world next year. Eu vou viajar o um, um mundo ano que vem. Então, você precisa do seu sujeito, mas verbo to be correspondente ao sujeito. A estrutura going to, que é fixa, mas o verbo principal, que aqui eu coloquei travel. Travel, verbo viajar. E o verbo, ele vem sem nenhuma alteração. Não vem com nenhuma alteração. Assim como no futuro com will, ele vem sem nenhuma alteração. A diferença é que ele vem realmente na sua forma do infinitivo acompanhado do to. Porque o to, ele está aqui, ele vem antes do verbo. Então, ele deixa esse meu verbo com esse, essa questão do infinitivo. Eu vou viajar. Ela vai viajar. Nós vamos viajar. Beleza? I'm going to travel the world next year. Eu vou viajar o mundo semana ano que vem. E they or they are going to travel the world next year. Eles vão viajar o mundo ano que vem. She's or oh, she's contraído. Going to travel the world next year. Ela. Vai viajar ao mundo ano que vem. Então, forma afirmativa é simples: sujeito, verbo to be, estrutura de going to, mas é o verbo principal. Para fazer negativa, mais fácil ainda: porque você só precisa daquela palavrinha que vocês sabem, que é o not. O not ele sempre vem para negar. Só que agora, qual é a posição dele na minha frase? A posição dele é entre o verbo to be. Perdão, entre o verbo to be e o verbo going. Então ele fica no meio dos dois. Não dá pra ver aqui porque é que eu coloquei assim, um embaixo do outro. Mas é como se fosse assim. I'm not going to work in in an office. Eu não vou trabalhar no escritório. I'm not going to work in an office. Eu não vou trabalhar num escritório. E aí você vai usar assim, o not, entre o verbo to be tá contraído aqui e a palavra going beleza you aren't que é a mesma coisa de are not então presta bem atenção eu posso fazer a contração do verbo to be are is com a minha palavrinha not então eu posso fazer isso muito bem também então, aqui ó aqui não tem espaço então eu vou trazer para cá essa aqui essa informação não vai ficar bem difícil de vocês entenderem eu vou colocar aqui mesmo. Eu não posso fazer aqui essa contração. Eu posso fazer. Também posso fazer assim, separado. Posso escrever separado tranquilamente. Isso vai de vocês. Are not separado. Também posso escrever isn't separado. Is not separado. Perceba que aqui com o verbo to be, am, que está contraído com o pronome pessoal. Não há contração com not. Não existe a contração de am, mas not. Não existe. Não existe de forma alguma. Então você não vai contrair nunca esses dois, tá? Na verdade, até existe, mas ele é uma forma bem erradinha de falar. E obviamente não vou comentar aqui, beleza? I'm not. I'm not. É a única forma de você falar. Agora, quando se trata dos outros, você pode falar. É, você pode dizer aren't ou are not separado. You aren't, you are not, he isn't, he is not. Você que escolhe, tudo bem? É uma coisa de questão de escolha. Então, you aren't going to work in an office. Você não vai trabalhar no escritório. He isn't going to work in an office. Ele não vai trabalhar no escritório. Para fazer Perguntas envolvendo o futuro to be going to. O que, que acontece? Aquela mesma que, questão que eu sempre falo. O verbo vai para frente para fazer pergunta. E qual é o verbo que vai? Estamos falando de três verbos aqui. Nós temos três verbos nessa frase. Nós temos o verbo to be. Nós temos o verbo going e nós temos o verbo travel. São três verbos. Quem vai para frente é o verbo to be, porque ele é o auxiliar. aí, Então ele sempre vai para frente. Ou vai ser esse, ou vai ser o are, ou vai ser o is, que vai para frente fazer a pergunta. Pergunta onde não tem pronomes interrogativos na frente, quem vai para frente é o pronome pessoal, tá? Pronome pessoal não, desculpa. O verbo. Oh meu Deus, tá demais hoje. O verbo que vai para frente. Então, am I going to travel? Eu vou viajar? Am I going to travel next year? Eu vou viajar no que vem? Se por acaso você for responder essa pergunta, né? Você tem as short answers, que são respostas curtas que acompanham essas perguntas de yes or no questions, certo? E aí se for na afirmativa, você mesma vai responder para você. Você está fazendo essa pergunta para você mesma. Am I going to travel next year? Yes, I am. Aqui é a sua short answer. Sim, eu vou. Yes, I am. Sim, eu vou. Então você precisa do yes para positiva, sujeito e o verbo to be correspondente ao sujeito. Se por acaso for não a sua resposta para o short answer, se for negative, vai ser no, I'm not. Não, eu não vou. Lembrando que o verbo to be, am, nunca vai ser contraído com o not. Eu nunca vou. Perdão, fazer a contração do verbo to be com not. Am not, beleza? Então vai ficar no am not. E aí, a segunda pergunta: Are you going to travel next year? Você vai viajar próximo ano? Se sim, a resposta, alguém está respondendo para mim. Eu tô perguntando, na verdade, para alguém, porque eu tô perguntando para a segunda pessoa, você. E alguém tá me respondendo por essa pessoa, porque o ideal seria ai aqui. Inclusive vou até trocar. Porque o ideal seria o ai aqui. Então, eu pergunto para você e você me responde, né? Você vai me responder. Então aqui no caso, eu vou, seria até o verbo to be mudado, né? Então é melhor deixar assim mesmo, porque eu teria que mudar o verbo to be, porque o verbo to be que é usado com ai é ou am. Então deixa para lá. Fica assim, então só entra no contexto aqui. Eu pergunto para alguém. Essa pergunta, Are you going to travel next year? Você vai viajar no que vem? Aí, a outra pessoa me responde sobre você. Aí a pessoa me responde: Yes, you are. Sim, você vai. No, you aren't. Não, você não vai. Certo? É só mesmo porque eu queria colocar um contexto melhor. Na próxima, alguém perguntando sobre uma pessoa. Então, a primeira pessoa perguntando sobre a terceira pessoa. Porque eu tô perguntando aqui no caso sobre ele. e se going to travel next year? Ele vai viajar no que vem? Aí alguém responde sobre ele, né? Porque é a terceira pessoa. Yes, he is. Sim, ele vai. No he isn't. Não, ele não vai. Certo? E aí a contração do are must not, do is mas not. Simple future to be going to para questions com o quê? Com pronomes interrogativos. Então temos aqui o who, where e o what, certo? Que eu deveria ter aumentado essa tabelinha, porque tá muito estranho esse, essas palavrinhas. Desse jeito, mas essa palavrinha where é porque ela, a tabela não está muito expandida, então ficou assim. E esse pronome interrogativo aqui é o pronome interrogativo what, agora ficou mais fácil de reconhecer, certo? Então, who am I going to travel with? Então, aqui a pergunta é com quem eu vou viajar? Who am I going to travel with? Então, para perguntas com pronomes interrogativos, o pronome vem na frente. Depois o verbo to be, que vem na frente também para fazer perguntas, mas não vem na frente quando ele vem com o pronome interrogativo. Então perceba, o pronome interrogativo sempre vem na frente do verbo to be, na hora de fazer perguntas, tá bom? Who am I going to travel with? Where, que significa onde ou aonde? Where are you going to go? Onde você vai? What's. He going to see, porque eu falei what's, porque você percebe aqui, apesar de que agora tá meio estranho, mas eu vou, vou colocar aqui. Vou colocar aqui agora, esse pronome interrogativo está contraído, vem aqui ó, com o verbo to be, isso é muito comum, tá? What's, que é a mesma coisa de what is, what is he going to see, o que ele vai ver. What is he going to see? É a mesma coisa que what is, tá? Aí você escolhe qual você quer usar. What's he going to see? What is he going to see? O que ele vai ver? Muito bem? Let's practice. Vamos praticar. Tem um pequeno texto aí. Que o Matt diz o seguinte: é Matt Greg, I'm going to spend six months traveling and working next year. Eu vou passar. I'm going to spend seis meses viajando e trabalhando ano que vem. Greg diz: Great, ótimo. Where are you going to go? Onde você vai? Ned fala: I'm going to travel around South, South Africa. Eu vou viajar lá pela, pela África do Sul. E o Greg diz: What jobs are you going to do? Quais trabalhos você vai fazer? E o Matt fala: cleaning, cooking, working in restaurants, things like that. I'm not going to do anything too difficult. Então ele fala que vai limpar, cozinhar, trabalhar em restaurantes, coisas assim. Ele diz que não vai fazer, ou seja, eu não vou fazer nada muito, com muita dificuldade. Greg diz: And what about after your trip? E, e depois da sua viagem? E o Matt fala. I'm going to look for a job at home. Eu vou procurar por emprego em casa. Próximo, aí temos match questions with one eight with answers a eight. Então aqui você iria, temos várias perguntas de um lado com números e nas partes com, com letras, letra A, B, C, D e assim por diante você tem as respostas. Então vamos lá. Não sei se está na ordem, então vamos ver primeiro a questão da resposta. Eu vou lá, a primeira resposta. Sete. Então, eu já dei a primeira aqui. Então, a sete. What are you going to take with you? What are you going to take with you? Que você vai levar com você. Vou fazer assim. Eu vou fazer desde a da primeira. Então, eu dei essa, essa sete aí como a resposta lá, que é a resposta da letra A. What are you going to take with you? Que você vai levar com você. Então, a resposta aqui, not much. Just a few clothes, ou seja, not, é, nada demais, só, só algumas roupas, então, não muito na verdade, só algumas roupas. Vamos primeiro fazer a primeira, que tá, as respostas estão aqui com, com animação, mas elas estão todas fora da ordem, então, Where are you going to stay? Onde você vai ficar? Então, aqui, de todas as respostas que eu estou vendo, todas, a única que combina com essa pergunta é a letra E. In a hotel, ou seja, no hotel. Então, essa aqui seria a número 1, um, certo? In a hotel, no hotel. Are, you, are they going to visit us? Eles vão visitar a gente? Eu estou vendo aqui de todas as respostas, a única que combina mesmo é a última, essa aqui, a letra H. No, they aren't. They don't have time. Por quê? A pergunta é: are they going to visit us? Short answer dessa pergunta é essa aqui. Não, eles não vão. No, they aren't. É o short answer. Logo depois tem um complemento que dá a ideia de que estão falando sobre visita. They don't have time. Eles não têm tempo. Para quê? Para visitar a gente. When are you going to clean your room? Quando você vai limpar o seu quarto? E a sua mãe perguntando isso para você. When are you going to clean your room? Aí ah, a resposta é essa aqui, só pode ser essa aqui, só pode. Porque ela fala assim, tomorrow I promise. Ou seja, amanhã eu prometo. I promise. Tomorrow I promise. E aí, temos a 4. Is he going to get a job? Ele vai conseguir um emprego? Vai pegar, vai ter um emprego aí? E aí, na quase de todas que estão aí, eu tô vendo aqui a letra B, parece muito com essa 4. Porque olha só, resposta para essa 4. No, he isn't. É o short answer daqui. No, he isn't. He's going to travel around the world first. Ele vai viajar ao redor do mundo primeiro, ele não quer trabalhar agora. Na 5, who are they going to meet? Quem eles vão encontrar ou conhecer? Ainda não sei o contexto, vamos ver aqui. Todas que tem aqui, deixa eu ver, qual que se parece mais para o número 5. Ah, temos aqui. Who are they going to meet? Quem eles vão encontrar? Então aqui vai ser encontrar, porque nós temos a assim C aqui como resposta. Some of their friends. Alguns dos amigos deles. Some of their friends. Na próxima, seis. Are you going to leave your job? Você vai deixar seu emprego? Vai abandonar seu emprego? Deixa eu ver todas as respostas que estão aqui. É a letra D. Número seis. No, I'm not. É o short answer de Are you going to leave? Então, a pergunta é feita para você. A resposta para quem vai dar sou eu. No, I'm not. Não, eu não vou. I'm just going to take a long holiday. Eu só vou ter aí um, um feriado bem longo, né? Um, um, no caso, não é feriado, não. Holiday, no caso aqui, é férias, certo? Eu comentei com vocês que holiday é tanto feriado quanto férias também, certo? What are you going to take with you? Que você vai levar com você. What are you going to take with you? Que você vai levar com você. Eu já fiz essa sete. Já, tá bem ali. Not much, just a few clothes. E aí temos a oito. How long is he going to be away? Quanto tempo ele vai ficar longe? Quanto tempo ele vai ficar longe? A resposta é essa aqui, a número oito. About six months, por aproximadamente seis meses. Então por responder tudo. Agora sim aqui ó com as respostas em animação. E essa e essas são as nossas referências. And that's it for today, folks. Projeção é pessoal. And I see you next class. Bye bye.